E aí, galera, hoje estamos aqui para mais um vídeo e agora continuando a sériezinha maravilhosa de Bigamicious. Se vocês filhos gostam dessa série, por favor, não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e jogar para seus amigos também, que são demais mesmo aqui no canal. Senhores, é o seguinte, estamos aqui no dia 103, tá? E bem, o dinheiro a gente tá tendo, né? A gente tá aqui com 41 mil e tudo mais, mas a gente tá tendo alguns desafios para tornar o negócio de advocacia rentável. E hoje, provavelmente, a gente vai conseguir fazer isso daí sem muitos problemas, porque a gente já começou o reajuste no último episódio e eu imagino que nesse a gente já vai conseguir fazer ele se tornar rentável. Na verdade, ele já ficou bem rentável, né? A gente já conseguiu aqui já fazer ele sair de um prejuízo de menos mais de 5 mil para 3 mil, né? Só que ainda é um prejuízo de 3 mil, né? Prejuízo é prejuízo, independente do tamanho, já não é uma coisa boa. Mas de qualquer forma, para fazer esse reajuste, a gente tá aumentando os preços, né? A gente aumentou pra caramba os preços, a gente tá com 320 de preço, vou botar 330 de uma vez, tá? E aos pouquinhos a gente lá vai tirando também alguns funcionários, a gente tá reduzindo o quadro de funcionários para ver se a gente consegue melhorar a rentabilidade, já que, bem, aparentemente, apesar do escritório exigir ter 10 computadores de serviço, se você colocar os 10 advogados, é exagero. Ah, é realmente exagero aí, agora eu estou vendo, né? Então a gente lá vai tirando. Vou tirar até mais um aqui, na verdade, vou deixar apenas 7 advogados trabalhando ali. A gente vai perceber se está certo ou não, apenas olhando aqui o número de clientes para ver se vai ter uma queda brusca. Se manteve estável mesmo depois que eu tirei um advogado, então tá tudo certo. Hoje é sexta-feira, último dia da semana que o nosso escritório de advocacia funciona. Então, eu imagino que hoje a gente vai ter um resultado aí, né? Um pouco melhor pra gente tomar as decisões para a próxima semana. Mas hoje também é sexta-feira e sexta-feira é dia de baladinha. Na verdade, opa, veja isso. Tenho todas as pessoas bem vestidas. Ah, tá, isso aí mesmo. É o meu time falando pra eu ir pro barco lá da cassinagem. E é isso que a gente vai fazer então, tá? Vou lá pro barquinho da cassinagem com 41 mil no bolso. Que perigo, meus senhores. Que perigo. Bem, a gente vai ter que ir à noite, tá? Se eu não me engano, ele chega umas 20 horas. Um negócio assim. Eu vou dormir até mais ou menos ali umas 5 horas da tarde. Tá? Eu tô recebendo um monte de mensagem ali. Depois eu vou dar uma vista ali nos currículos, né? Pra ver se tem alguns caras bons ali pra gente contratar um precinho baixo. E bem, estou com comida, estou com bastante energia. Acho que estamos prontos para ir lá, tá? Vale a pena dizer, galera, que o cassino, ele, bem, né? Assim como na vida real, tem uma pequena chance de te deixar bilionário, ganhar muito dinheiro. E uma grande chance de te levar pro buraco e falir, né? Tudo uma questão de probabilidade, matemática explica. Mas uma coisa é certeza, o cassino nunca sai perdendo. Então, bem, a gente vai tentar ir lá pra ver o que, que a gente consegue ganhar, né? Então, bora lá ver o que, que tá pegando. Bem, chegamos aqui ao último porto aqui, né? Da cidade, basicamente indo pro lado leste, eu diria. Olhando no mapa aqui, na verdade, fica oeste, né? Mas tudo bem, é bem aqui. Já dá pra ver que o nosso navio do cassino já tá ali já, tá? Eu não sei se existe um horário específico pra ele aparecer, mas ele não tá aqui todos os dias não, é só sexta-feira mesmo, tá? De qualquer forma, a gente vai vir aqui então na bilheteria e a gente já consegue comprar por 5 mil o preço da passagem aí, né? Pra entrar lá no navio cassino. O que, que eu vou fazer, galera? Eu vou salvar, porque o mínimo que eu quero fazer é recuperar esses 5 mil, né, mano? Então, tipo, se eu vou conseguir ou não, é aquele esquema, né? Probabilidade pequena, mas a de falir é gigantesca. Bora lá, então, no barcozão do cassino aqui, pra ver o que vai acontecer. Vale a pena dizer também que esse cassino aqui, ele só funciona porque, em tese, o jogo fala que esse cassino ele vai pra águas internacionais, porque, em tese, esses jogos de azar, cassinos e tudo mais é proibido, pelo menos em Nova York, né? Agora, tem algumas regiões tipo Las Vegas, que aí a história é diferente, né? Mas, enfim, vamos esperar esse barquinho aí sair da tela, porque aparentemente é isso que a gente tem que fazer, né? E um barco meio antigo, né? Para 2023, mas tudo bem. Viajar para águas internacionais, meia-noite. Inclusive, a gente ganhou uma graninha ali. E com essa graninha, a gente já consegue, inclusive, ver como é que tá a situação. O número de clientes na minha agência de advocacia, ele aumentou, tá? Aumentou. E o prejuízo diminuiu para 742, né? Ainda é um prejuízo e ninguém reclamou do preço. Cara, vou botar o preço desse bagulho em 400 conto, mano. Já quase dobrei o preço dos honorários, tá?
E o Nuno Pedro até aumentou, né? Então tá ótimo. E além disso também, eu já vou tirar... Mano, eu tô no cassino e tô gerindo os meus negócios. Só pra você ver que empreendedor maravilhoso que eu tenho. Que eu sou, né? Vou tirar mais 2 funcionários, tá? Eu vou deixar aqui 5 advogados. Então a gente já reduziu pela metade o quadro de funcionários. Enquanto a renda, né? O custo, que, aliás, o preço do serviço, né? Já aumentou quase o dobro, né? Tipo, lá vai, né? Tava tentando botar um bom atendimento aos clientes ali, mas o negócio não foi rentável, então fazer o quê, né? Bem, aqui a gente tem algumas opções, como, por exemplo, pedir um cafezinho. Eu vou pedir esse cafezinho porque ele dá um pouco de energia, né? Como a gente vai virar a madrugada aqui, eu acho que é a melhor opção. Se não me engano... Ah, eu tô muito cheio pra consumir isso, eu não consigo. Vou levar ele comigo, então. Se não me engano, esse navio aqui, ele fica até umas 6 horas da manhã, tá? 5, 6 horas da manhã. Então, existe um tempo pré-determinado aí, né? Além disso, também tem 2 andares, tá? Ele tem um andar lá embaixo também, né? Então a gente... Opa, tem certeza que deixei de finalizar a viagem? Ué, não. Ué, não tem 2 andares, não? Que dava pra ver claramente ali que, né? Tem uma escada ali, mas tudo bem. Parece que não é 2 andares, não. Deixa eu vir pro lado de cá pra ver se a gente consegue encontrar alguma coisa a mais. É, não, eu acho que é isso mesmo, hein, galerinha? Eu acho que é exatamente isso daqui. Não tem muito mais coisa aqui, não. Bem, vamos lá então. Quais são as opções de jogatina que a gente tem aqui? A gente tem o buffet de salada ali, os negocinhos, né? Normal, pra comer e tal. A gente tem máquinas caça-níqueis, que as apostas começam em 500. Depois tem uma de 250, que é um pouco mais barato. E tem a de 100, ou seja, 100, 250 e 500, né? Depois a gente tem um caso de 10 mil. Ai, mas vai, meu Deus do céu. Tem jogo de 21. Tem de 1000, caça-níquel. E tem caça-níquel de... É, tem uns mais de 1000 aqui. E as roletas. Cara, de todos os jogos do cassino, eu acho que um dos piores é a roleta, mano. Porque a roleta, meu amigão... Esse aqui é ordinário, cara. É rezada. E, inclusive, na live, eu já fiz já essas apostas aqui. E a melhor delas foi a máquina caça-níquel. Mas não vai jogar um de cada aqui pra vocês entenderem como é que funciona. O caça-níquel é o mais suave deles, tá? Vamos pegar o de 500 aqui que vocês vão entender, ó. A gente... Eita, eu preciso de dar um jeito nesse café. Eu vou ter que tirar ele. Clica no botão pra girar as rodas. A gente vai clicar e aí vai aparecer aqui a rodinha e pronto. Aí você me pergunta, nossa, qual é a lógica por trás dos ícones? Eu não sei. Eu não sei o que faz eu ganhar. Talvez é a barra ali, né? Eu não faço ideia. Na verdade, eu vou até dar uma olhada no negócio do jogo aqui pra ver se eles me falam. É, na verdade, a parte do tutorial do jogo nem menciona o cassino. Então, ó, ganhei 1000 conto, mano. Jogamos uma vez e ganhou 1000 conto. Porque eu não sei. Eu acho que é por causa daquela barrinha mesmo, tá? Aquilo lá que me dá dinheiro. Eita, nós. Deu uma bugada ali de leve ali. Meu cara só deslizando, mas tudo bem. Bem, consegui 500 conto nos 5000 que eu queria, né? Mas agora vamos jogar um 21. 21 acho que não tem muito segredo, né, mano? A gente vai aí tirando carta até dar 21. Vamos tentar apostar os 500 que a gente ganhou na máquina caça-níquel aqui. Boa sorte a todos. Bem, 8, 3, 11. Bem, 11 é um número muito baixo, né? A gente tem que chegar o mais próximo de 21. Se o croupier aqui, que seria a banca, conseguir algo mais próximo de 21, ele ganha, né? Então vamos pedir uma carta aqui. Vamos lá. Deu 10, 21. Perfeito. Eu já vou ganhar. Não tem jeito. Mas poderia acontecer empatar, né? Se eu tivesse 21. E eu ganhei 500. Você ganhou um valor igual à sua aposta, né? Ou seja, eu ganhei 1000 conto, ó. Tamo com sorte aqui, né? E a roleta, mano? Que é o pior deles pra mim, tá? Na roleta, o que, que a gente faz? A gente escolhe a cor que a gente quer que a bolinha pare e o número, né? Eu tô quase fazendo um tutorial da cassinagem aqui, pra falar a verdade. Mas o cassino é isso. Bem, a gente vai escolher aqui, por exemplo, o vermelho. E vamos escolher o número 15. Não, na verdade não tem nem número 15, né? Vamos escolher o número 12, então. Ou 7. Vamos escolher o 7 da sorte. Que nunca para no 7, inclusive. Bem, então tanto se parar no número 7 quanto se parar em alguma casa de número vermelho, a gente tem uma recompensa. A proporção dessa recompensa eu não faço a menor ideia, mas eu vou postar quinhentão também, tá? Olha lá, boa sorte a todos. Vai girar, né, e tudo mais. E aí ele vai me dar um valor e a cor que parou. Cor 12 e vermelho. Nossa, eu ia apostar 12, cara. Eu ia apostar 12, mano. Mas tá vendo? Como não parou lá... Inclusive, na verdade, parou na cor que eu escolhi, mas mesmo assim não deu prêmio. Cara, não faço a menor ideia de como é que funciona assim, velho. Na moral. Enfim, eu não quero apostar. A chance é muito baixa de cair exatamente no que você tá apostando, entendeu? Mas a recompensa deve ser muito boa, com certeza, né? Enfim, vamos apostar aqui mais uns milão aqui no 21, mano.
E no 21 tem uma tática aqui que eu gosto de aplicar. Inclusive, essa tática veio do My Summer Car, pra quem conhece, talvez saiba. Que é, se a pontuação ficou abaixo de 20, de 16, você pede carta. Se ficou acima, você não arrisca. Não perde carta. Mano, de novo, 21, ganhei. De novo, eu tô com muita sorte nisso daqui, mano. O jogo tá querendo me ajudar aí, né? Ó, acabei de ganhar 2 mil dos 5 mil que eu queria. Vou apostar 2 mil aqui. Vamos lá, 8. Já foi 18. A gente para por aqui. Vamos ver o tanto que o Cope vai conseguir. 19, filho da puta. Bem-vindo ao cassino. Essa é a vida do cassineiro. Vamos fazer o seguinte, galera. Eu vou apostar aqui na máquina caça-níqueis de Milão, tá? Aliás, não de 10 mil, não, pelo amor de Deus. De Milão. Essa daqui, ó. E a gente consegue essa grana rápida. Vamos lá. A gente gira. Vamos ver, ó. Sai uma barra, ganha 5 mil. Ó, eu sou conservador aqui, tá? Vou ser conservador, ganhei os 5 mil que eu precisava, vou embora. Vou embora. Não quero ganhar dinheiro aqui no cassino, não quero usar isso aqui como fonte de renda. Tá bom? Vamos embora. Perfeito, a noite acabou. Maravilha. Bora lá. Inclusive, eu lembro que eu estava com mais dinheiro no bolso, né? Eu estava com mais de 17 mil no bolso, não tava não? Ah, mas é porque eu fiz várias compras, tá? Algumas compras aí no último dia aí de estoque. Deve ter aí, ó, 22 mil, né? Dá pra ver claramente. Mais 7 mil aqui. Foi 29 mil em compras, mano. É coisa pra caralho, né? Inclusive, de inventário agora a gente tá muito bem, né? Na verdade, ainda tem cachorro quente ali que vai faltar logo mais e tal. Mas agora eu imagino que o meu funcionário lá, né? O agente de compras, ele vai comprar diariamente. Repita a cada um dia, né? E dá pra ver claramente aqui que ele já tá com um pedido feito. Tem como até cancelar, diga-se de passagem. Então tá tudo certo, né? Eu imagino que eu não vou precisar muito preocupar com isso, não. E, mano, por algum motivo eu não consigo sair do menu. Aí, agora deu. Ué, estranho, ué, isso que não tá funcionando. Acho que é por causa da cinemática aqui, do naviozão chegando. Coisa linda, hein? Bem, e agora? Ah, tá. Eu tenho que esperar a boa vontade aqui do navio, né? Perfeito, consegui recuperar o dinheiro, então... Você ganhou alguma coisa? Bem, não importa. É lógico que não importa, né? Porque você sabe exatamente o que acontece. Enfim, ele falou várias outras coisas ali e agora ele tá querendo que eu tenha 2 milhões na minha conta bancária. Bem, com o gerente RH você ganha mais tempo livre todos os dias. Ei, garoto, lamento, mas agora eu tenho que dar uma aula de golfe importante. Tem uma aula de golfe importante. Vai ganhar seus milhões e eu vejo você mais tarde. Mais tarde. Como se eu, do nada, ter 2 milhões na minha conta fosse, tipo, coisa mais simples do mundo. Falar a verdade, se a gente tiver uma rentabilidade ali de uns 20 mil por dia, dependendo, eu acho que eu até consigo pegar um empréstimo que consegue levar esse dinheiro muito rápido, tá? Mas nem é algo que eu vou fazer, não, mano. Porque também pegar um empréstimo de 2 milhões aí não vai ser algo muito legal, não, né? Depois eu vou pagar isso daí só Deus. Enfim. Agora a gente vai voltar a focar no esquema do advogado mesmo, tá? A gente tá no sábado, né? A gente não tem muita condição de fazer muita coisa aqui. E o foco ainda é tentar deixar esse negócio rentável. Então eu vou passar alguns dias ali, né? No meu quarto de boa. Mas eu vou falar a verdade pra vocês que a gente já tem condição tranquilamente de fazer outros negócios. E eu vou fazer outros negócios, tá? Principalmente negócios que envolvam coisas que eu já tenho. Como, por exemplo, eu já tenho toda uma cadeia logística prontíssima e muita experiência... Já tem tudo pronto para fazer outras lojas de presente. O custo é muito baixo e dá para abrir várias muito fácil. Então, é o que eu provavelmente vou fazer. Vou pegar algum local para me abrir mais algumas lojas de presente. É a primeira vez que a gente vai construir, de fato, uma, sei lá, filial de um negócio nosso, né? Então, o próximo plano de expansão vai ser esse. Levar lojas de presente para todos os bairros de Nova York, tá? E aí depois a gente foca em outros negócios novos, tá? Porque vai ser muito mais fácil a gente trabalhar com o que a gente já mexe, né? Mas enfim, vamos ver como é que vai ser o lucro de hoje. E agora a gente pediu tudo, né? E tudo mais. 5.250 tá ótimo. A gente já conseguiu voltar ao padrão aí, né? E olha só, galera. Já passei para segunda-feira e o lucro veio forte. Fortíssimo, tá? E ele veio forte principalmente de outros fatores, tá? Principalmente na parte alimentícia aqui, né? Da série Rangos Rápidos e também da Crew Prize. Mas vamos ver aqui a parte da advocacia. Ó, primeira coisa, tá? O número de clientes ficou em 21, ou seja, não teve uma redução significativa nem nada do tipo por eu ter tirado alguns advogados.
E o preço eu botei em 400 conto e a galera não reclamou. Ou seja, vou botar 450. Talvez eu vou botar até mais, 500. Vou ser exagerado aqui. E ele agora deu lucro, 2.585, tá? Bem, vou pegar e vou tirar mais um funcionário pelo menos aqui. Agora eu vou de um em um, porque já tá, né, chegando num nível aí bem, bem zicado. Como a gente tem aí todos os dias da semana com 1.000 de funcionários, é literalmente só tirar em um que já tira pro resto. E agora a gente vai dormir de novo e esperar mais 24 horas, que agora a gente já consegue fazer esse ajuste fino mais rápido, né? Então vamos lá mais um dia. 9 mil. Foi um recorde de receita para um dia, tá? Muita coisa. Bem, o preço agora sim a galera reclamou, velho. Finalmente, né? Vou reduzir aqui para 480 e a gente vai diminuindo até chegar no ponto melhor para a gente, tá? O número de clientes, mesmo assim, se manteve. Vou tirar mais um, tá? Estamos com 3 advogados só. Mano, de 10 que eu tinha antes, né? E depois que a gente chegar no nível legal de advogados que a gente tem, aí eu vou pegar os mais baratos que eu tenho, de todos os advogados que eu contratei, e vou botar eles ali. Talvez eu abra mais escritórios de advocacia por aí, inclusive, tá? Porque pelo que eu tô observando, vai ser extremamente rentável, tá? Extremamente rentável, e a gente acabou de bater quase 11 mil de lucro diário. Meu Deus do céu! E, cara, boa parte veio do escritório de advocacia, mano. 6.105, cara. É muita grana, velho. O preço voltou pra 100% e a gente teve até um aumento do número de clientes aqui. Ou seja, eu posso tirar mais advogados, mais uma vez. Vai tirar ali, então, vamos colocar apenas 2 advogados pra trabalhar, tá? E o preço eu posso aumentar de novo. Vou pra 490. Mano, o jogo, o preço base dele é 225. Eu tô com mais que o dobro, mano. Dá pra você ver o nível. Talvez o marketing tá ajudando também, né? E o atendimento ao cliente também tá aumentando. Então isso também ajuda, né? Eu nem precisei de investir no negócio, inclusive, né? Na estrutura, pra falar a verdade. Então vamos esperar mais um dia. Não tem problema. Hoje é quinta-feira. A gente vai ter mais um dia ainda pra ajuste fino. E tá tudo certo. Inclusive eu acabei de receber uma mensagem ali. E deve ser a galera falando que, enfim, mano, tá doente ou tá querendo vazar porque não tá trabalhando, coisa assim. Bem, dá pra ver aí, né, que deu uma queda. Agora sim a gente teve uma queda na receita. E vamos ver o porquê. Talvez seja porque o número de clientes realmente reduziu. A gente acabou de achar a senha. É isso, tá? A gente vai ter aqui que manter cerca de 3 advogados trabalhando aqui, tá? Esse vai ser o ponto. E para fazer isso, a gente vai pegar os mais baratos, obviamente. Então a gente se filtra aqui por hora, a gente pode também filtrar pelo tipo de trabalho que ele faz, mas só para filtrar por hora aqui, a gente já vê, mano. Ó, os mais baratos são Frank Scott e a Natalie Willis e a Huff Casey. Ou seja, tirando a Huff Casey, a gente vai botar a Natalie Willis e a Huff Casey já tá ali. E o outro garotão lá que era o Frank Scott. Tá? Pronto. Com isso daí, a gente não precisa se preocupar com mais nada. O problema é a Natalie Willis, ela é tempo parcial, né? Aí é foda. Coloca o Tommy Edwards, que é 102 de salário. Muito baixo também. Então são os 3 aí caras melhores aí, com um preço mais baixo que eu coloquei, né? O preço tá em 490 e a galera não reclamou, então vou botar 495, porque dá pra ver que o preço ficou em 100%. E vamos esperar mais um dia, então, pra ver se a gente chegou no ponto-chave do nosso negócio de advocacia. O cara pediu demissão, mas é porque ele não tava trabalhando, né? Eu vou abrir outros negócios de advocacia pra botar essa galera parada, mano. 14.177 que a gente ganhou. E com certeza o número de clientes aumentou de novo. É realmente esse o nível que a gente tem que manter, 3 advogados. E as vendas aumentaram também, né? Foi pra 12.870. Inclusive, agora eles reclamaram do preço de novo, né? Ou seja, 490 talvez seja aí o preço ideal, pelo menos nesse bairro que a gente tá. Ótimo! Cara, olha a grana que a gente não ganhou, velho. Meu Deus do céu. Cara, eu vou pagar dívida, tá? Vou pagar várias dívidas aqui. E digo mais, tá? Eu vou abrir outro negócio de advocacia, porque eu tô com um monte de advogado muito qualificado, barato, que não tá trabalhando e tá quase pedindo demissão, né? Então, dá pra ver claramente, hein, na porrada, inclusive. E essa galera toda, inclusive, tá no RH, né? Tá sendo treinada e tudo mais, né? Nossa, eu nem queria definir como destino o bagulho aqui, mas definiu.
Inclusive, deixa eu dar uma olhada pra ver se não tem mais funcionário pra colocar ou pra tirar, né? Porque de acordo que eles forem chegando em 100%, tem que ir tirando aqui depois. Mas não tem não, tá tudo tranquilo. Perfeito. Comeu um bagulhinho aqui, muito bom. E já vou colocar aqui já pra gente olhar quais são os próximos escritórios de advocacia que a gente vai abrir, tá? Agora, acabou que o primeiro negócio que a gente vai expandir vai ser a advocacia, né? Só pra gente ter algum lugar pra colocar a galera, pelo menos. Ó, em Murray Hill, a gente não tem escritório, tá? Não, mentira. A gente tem um escritório em Murray Hill, na verdade. A gente não tem aqui no nosso bairro principal, né? Que é o Distrito Vestuário, que, enfim, essa tradução horrível aí, né? Que eles colocaram. Não, mentira. O negócio de advocacia é aqui, mano. Eu tava olhando a sede. Pô, mano, eita, nós. Tá, vamos olhar essa daqui, mano, ó. Capacidade de cliente 10 é exatamente igual a essa que a gente tem. Ou seja, mano, o lucro que a gente tá tendo com essa daqui, com certeza a gente deve ter aqui também. Talvez um pouco menos, porque esse bairro é um pouco mais pobre, tá? Dos quatro bairros que tem, esse daqui talvez é o que menos dá rentabilidade. Mas, cara, se for 450 ouro no horário, botando um pouquinho mais baixo que os 490 aqui, ainda tá excelente. Se for 300 já tá bom. Então tá ótimo, vamos alugar muito barato, extremamente barato. E a gente já vai colocar aqui o escritório de advocacia. Tem um pouco mais de concorrente aqui, né? Tem dois, mas não tem problema, não. Bem, vamos fazer então a nossa filial, que vai se chamar Boss Goodman MH. MH é Murray Hill, o nome do bairro, tá? Eu sempre vou colocar as iniciais do nome do bairro aqui na frente, porque não dá pra me colocar com nome igual. O jogo não deixa, tá? Que é uma pena, né? Porque meio que quebra essa ideia de fazer uma franquia, por exemplo, né? Tipo uma rede fast food. Você vai usar o mesmo nome, né? Eles deveriam mudar isso. Deveria ter como construir uma marca e expandir as lojas dela. Assim como, por exemplo, King of Retail, que é outro jogo de gerenciamento de lojas, faz. Pra quem sabe aí, tá ligado. Então vamos colocar aqui, então, um novo escritório. E eu vou fazer exatamente a mesma coisa. De segunda a sexta. Poderia colocar pra botão funcionar sábado e domingo também, mas por enquanto eu não vou colocar não, tá de boa. Horário comercial padrão de 8 às 16, tá? E aí a gente vai colocar tudo que a gente precisa lá pra os nossos advogados trabalharem sem problema. Só que pra me fazer isso eu vou ter que esperar até 8 horas da manhã ali, né? Um pouco mais, na verdade. E hoje a loja de imóveis abre, eu acho que abre, né? Deixa eu ver aqui. Abre 10 horas, ufa, que é sábado. Não sabia se ia abrir ou não. Vou te esperar aqui 9h30. Vou lá comprar então os móveis. E a gente já vai com tudo, né? Inclusive tem mais gente pedindo demissão. Se eu não me engano, esses daí que estão pedindo demissão são os primeiros que eu tirei da grade horário. Ou seja, são os caras de meio horário. Os que provavelmente eu não iria usar mesmo, né? Então tá tudo certo. Com esse dinheiro que eu tenho aqui, eu já consigo fazer de boas tudo que eu preciso no nosso novo escritório, que é exatamente o mesmo do outro, né? Ou seja, a capacidade de clientes aqui, o limite de consumo e tudo mais, vai fazer com que a gente precise de 10 contadores, independente se a gente vai ter 10 advogados contratados, né? Inclusive, vamos ver também se o preço de varejo é 490 ali, vai botar o negócio de preço no máximo, né? Eu vou usar exatamente o mesmo layout, mano, tipo, a mesma ideia, né? E, bem, temos aqui então o nosso escritório de advocacia bonitinho, tá? E óbvio, né? Já temos pessoas pra trabalhar aqui já. A única coisa que eu vou ter que fazer é vir aqui e mudar o horário, né? Dos meus funcionários, dos advogados que eu tenho, pra ir pro outro. E os que sobraram, inclusive, são os mais baratos, né? Só tem um aqui de 110, pra falar a verdade. Então tá ótimo. Esses três que sobrou aqui, aliás, quatro, né? Já é mais do que eu preciso pra atender a uma quantidade significativa de clientes, né? A gente já viu como é que funciona. Esse Kufrin Campbell, ele não vai ser demitido tão fácil, né? Ele não vai se demitir tão fácil, porque a satisfação dele tá em 78. Os outros já estão quase ali na beira da pitimba já estão quase indie base, né? Então não tem problema, cara. A gente já vai pegar aqui, ó, tempo total, vai lá. Tempo total, vai lá. Tempo total, o outro aqui também é tempo total, né? Todos são tempo total. Obviamente eu vou pegar os mais baratos, né? Então aquele carinha lá de 110, né? A senhora Kufrin Campbell vai ficar de fora, pelo menos por enquanto, tá? Depois eu coloco ela qualquer coisa, tá? Então, vamos lá. Cadê? Aqui e também aqui. Perfeito. É isso. Temos as três pessoas que a gente precisa. Na questão do preço, eu já vou colocar 490 conto pra vocês não reclamar do preço. Se não, a gente aumenta. Se sim, a gente diminui. É isso que a gente vai fazer de base, tá? E o marketing também, obviamente, né? Que no caso, a gente vai ligar... Não vai ter como ser amanhã, porque... Amanhã é domingo, né? Mas a gente vai ligar depois
para fazer o marketing tranquilamente. Aí segunda-feira a gente já começa com dois escritórios de advocacia, que se esse aqui foi tão lucrativo quanto o outro, mano, se ele for, a nossa receita vai passar dos 20 mil, tá? Que beleza! E é isso, vou encerrar esse vídeo por aqui, tá? Se você gostou, por favor, não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, jogar para seus amigos, não sei mais. Próximo episódio aí, provavelmente a gente vai nadar na grana. E se a gente de fato nadar na grana, a gente já começa também a ideia de aplicar aí a abertura de novas franquias da minha loja de presentes, tá? Apesar da gente estar tendo muito dinheiro com a loja de advocacia, a gente não tem como explorar ela ao ponto de ganhar milhões sozinho com ela apenas, tá? Porque querendo ou não, satura o mercado, né? O máximo recomendável que eu diria seria um por bairro, ou se a loja for muito pequena, talvez umas duas, né? Porque aí a gente consegue fazer isso. E outra ideia também é comprar os concorrentes para fechar a loja deles. Aí você torna as suas mais lucrativas também. Esse ponto também, né? Mas é isso. Tamo junto, valeu, até a próxima e fui.